Terra daqui a 1000 anos. É isso aí, que legal! Junte uma turma super pirada. Eu perdi o controle, estamos indo direto para o campo elétrico. E o resultado é a mais alucinante aventura de todos os tempos. Beleza, beleza, beleza! Do mesmo criador dos Simpsons, Futurama. Nesta quinta, 9h45 da noite.